Fala galera, beleza? Vai logo, aqui é o agente. Vai, Gamer. Você vai morrer! Consegui! Consegui! Aqui é o Bogu Big Gamer, trazendo mais um vídeo, galera. Hoje vamos gravar aqui. Meu Deus, deixa eu falar aqui, meu Deus do céu! Fala galera, beleza? Aqui é o Bogu Big Gamer, trazendo mais um vídeo, galera. Hoje vamos jogar Team Fortress no Deadman. Cara, você não precisa falar isso aqui. Sim. Com convidado especial chamado Marcos Jones. Marcos, bora se encontrar no começo. Eu vou casar aqui. Eu conheci ele agora, ele falou pra eu gravar, então tá. Papinho gostoso. Eu não sei, Marcos. Ok, the Spanish has stopped. É, quando você é gostosinho. English. What the fuck? Passei, pode ir. Meu Deus, que porra é essa? Do you speak? Because I can hear it in your voice. He activated all the traps already. O quê? Are you sure about that? Yes. What? I'm not sure about speaking English. Sim, eu tô. Hey. Calma, agora eu tô tentando puxar. Vai ficar aqui em... Onde vai ficar? Eu acho que vai ficar aqui. Oh, my holy shit! É. Não! Volta! Puxa! You shall die. Não! Be our sacrifice to life. Aê! Aê! Yeah! Uia! Qual a magia? Quantos quadrados? Cara! Cara, fica de cinza. Fica debaixo do cinza. Ah, do cinza. Esse aqui, ó. Esse aqui. Ah, tá. Esse aqui em cima. O terceiro. Corta, copadito. What the fuck? This one doesn't do anything. Tá aberto. Passa, papai. Boa. E agora? Aí no meio, cara, não vai aí não, aí tem um... Aí tem, E agora? Okay? Agora você liga no cara. Go, ataco, perrito. Não! Johnny Karate. Sai daqui! Eu quero fazer a musiquinha. What the fuck was that? Eu não sei! Usa o macaco! Sai, macaco! Sai, macaco! Ai! Eu vou me beijar! Sai! Não! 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 Ui! Por que tá aparecendo a sombra nos meus pés? Morri! Não! Ele vai pingar aqui? Tá. Beleza, acho que você. Ah, não é você. Só vai, mano. Eu tô aqui, ó. Ah, tá, oi. Eu sou bonito, eu sou bonito, você. This is amazing, Ventura. Tchau. Censura, quem? I am fuck you, Heavy. In the head. Não, agora vou fazer os cursos. Eu vou usar as caixas. Não, eu sei como joga. Só que eu morri. Dá pra dar double jump em todos os personagens. Tinha esquecido nisso. Jerry, eu prefiro um biscoito pra não fazer tom. Sim, eu sei. O cara ativa uma dias. Jerry! Cadê você? Achei você, vai. Sim, tô. Vai, anda aí. Já. Tenta assim, ó. Assim, ó. Entra, sai. Tipo assim. Ah, tu abriu.
Não, você abre automaticamente. Aê. From the shy. Tell me. Sacrifice. Ô Marcos, tu tem canal? Tem canal? Acho que ele não tem, não. Ah, não. Eu tenho. Acho que. Three. Ah, tá. Run, bitches! Eu? Ah, ele morreu. Ah, você quer ficar sozinho no mundo? Que você foder? Ah, que bom, tu morreu. Run, bitches! Então morra, espírito mal! The fucking squeaker voice, Jesus Christ. Pegar munição, me fala, como pegar a arma no nesse server? Como pegar a arma? Onde tá a munição? Gengibre. English, please. Ah, a pessoa morre, você pega. Ah, entendi. Please don't kill scouts. Wow. Ok. Ai, trollou. Porém tá gravando, velho. O quê? E coloca o nosso perfil, tipo, foco do Marcos, o meu perfil e o seu. Aí quem adicionar, beleza. How do you call admin? You're supposed to be speaking English on mic. Kill me, jogão! Fucks. Tá. Fuck! Eita, pô, calma! Barber Cards! Tô nem. Quem não sabe essa voz é do Francis, do Left 4 Dead. Um e o dois. Morreu pelo troll. Mano, o ponto dele parece que ele morreu de verdade, né? Tipo assim, ai, me assustei e morri. Ô Marcos, nem que ele, tipo assim, ele correu e ele se assustou e morreu. Tipo assim, morri. Oh, Deus, tá bom, calma. Mata o Moblin também. One. Ah, se você me matar, velho, eu vou te matar. Tá bem. Mata. Scout, velho, aquele scout. Capuz. Eu tô passando. Meu Deus, olha quanto scout! Eu tô passando. Mano, olha quanto scout tem aqui no server. Não. Por que, Marco? Por que? Ah! Por que você deixou? Not bad. Você me matou. Você não tá vendo ali, não? 3, 2. Ai, me deu susto. Ah, velho, você só tem. Só cuidado, esse aqui sou eu, tá? Só tem hatch pra Halloween. Eu sou esse aqui, ó. Esse aqui, com cabeça de salsicha. Sou esse aqui com um frango. Na mão do frango. Tá. Never mind. É, chega aí pra nós ir. Number one. Aí, obrigado. Agora.
Eita, salsista que delícia. Number two, Não, número não, não. Number two. Run, bitches, run! Vai, agora deixa eu passar, tá? Deixa ele passar também. Agora, ativa, velho! Ativa o... Pô, cara, por que você não ativou? Ativa! Ativa! Run, bitches, run! Agora do telefone! Não! Looks like it's just me and you, hot dog. Yep. Hello, people! Would you like hot dog or fried chicken? Por quê? Eat! Let's do this as fuck. Tem um cara aqui. Fried chicken on hot dog. Porra. Chicken! You got this, my little brother. Do it. Cara, uma dica. Entra no portal que vai te dar um fim. Não! Eu tô me Eu vou morrer. É o portal 2 o som. Não. Vai, cara. Zum. Deixa eu... Capoeira, mata um. Zum. Acabou. Zum. Pô, velho, só fala pra... Zum. Pelo amor de Deus. Essa conta não acaba? Acabou? Cara, ativa nele, mentira. Pode ir. Vai. Mata os caras. Por favor. Vai no vermelho. Eu passo, tá? Eu vou passar, tá? Vou passar. Aí! Aí! Eu não sei qual essa música é. Me manda aí nos comentários. Será que você está buscando? Mata o Marcos. Cadê você? Tô passando. Eu não vou te matar. Hey guy, please, not kill my friend, ok? Not kill. No. Woo. Ow. Okay, era meu irmão. Eu sei a cadeira. Não, a gente vai ter conversa não, velho. Não conversa porra nenhuma. Uma conversinha na cama. Não! Oxi! Eu sou free to play, que peninha. Morreu! Todo mundo morreu, que ótimo! Morreu! Peguei! Pega a posição! Agora tem! Vai! Jump! Ai, meu Deus! Ah, eu consigo fazer o dobro. Me fala qual é? Me fala qual é? Ih, me ferrou. Não! Morri. Parece que meu personagem fez uma pozinha de menina. Droga, eu não consegui dar aquele shot. A Fit Scout Spy! I got it. There's no trap here, of course. La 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 la. You got it. Keep running. You got it. Eu vou terminar o vídeo. Calma. Oh my god. Bom, galera. Eu vou terminar. Tchau. Ah.
Bom, galera, vou terminar um vídeo aqui. Inscreve-se no meu canal.